¡Opa! It's an upset. No, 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 procurarlo. Opa! Chuzo! Liga pros caras alerta não, pô, sai daí! É bom. Eu só quero realizar meu sonho um dia de andar no Camaro. Olha lá, aí sim. Aqui não, pô. Onde eu passo aí? Já. Opa. Então é isso aí, rapaziada. Agora o finalzinho aqui num vídeo sem edição, sem cortes, vou mostrar um pouquinho pra vocês um pouquinho mais essa buzina, a diferença normal, ó. Agora com aqui, ó. Opa, tio, assustou. Tiozinho ali com o galho na mão, assustou. Olha o tiozinho aqui, ó. Opa. Vou fazer um sem edição agora no final. Essa buzina aqui com a normal, parece que comparado à outra, parece que nem uma buzina. Ó. Essa aqui é melhor mesmo. Ai, Jesus amado. Tiozinho aqui, ó. Não tem nem retrovisor nem nada, ó. Tiozinho. Tiazinha, no caso. Oh. Boa. Ó, vou buzinar normal. Ninguém vê, ó. Opa, viu? Com a buzina normal ninguém olha não, mas com a outra. Oh. Ó, vamos vir devagarinho aqui, ó. Bem devagarinho, ó. Opa! Tiozinho aqui, ó, tiozinho. Opa! Andou até o... até o outro entrou aqui, ó. Vai lá, motor. Olha o outro aqui, ó. É muito legal ter uma buzina dessa, rapaziada.
Depois vocês compram um negócio desse, você não quer parar de apertar, mano. Botão aqui já tá gasto já, mano. Você não quer parar de apertar, você aperta o tempo inteiro, cara. O negócio é legal. Olha lá, o tiozinho aqui, ó. Oh. Olha o tiozinho, aí você vai ficar bravo, tá cheio de cachorro. Olha os dog. Ê, dogueira. Opa. Vocês podem usar a buzina de vocês pra tudo, rapaziada. E pior de tudo é que quando você... Tiazinha. Destravei o trânsito, mano. É coisa rápida. É só você ter uma buzina que o trânsito flui rapidinho, rapaziada. Rapidinho. O tiozinho até feio. Olha lá, olha lá, rapaziada. Camaro. Então é isso aí, rapaziada. É isso que você pode fazer com a buzina de navio. Tamo junto, espero que tenha gostado do vídeo. Então, se gostaram, então clique em gostei. Se inscrevam no canal se não forem inscritos. Fiquem com Deus, valeu, forte abraço. É nóis, rapaziada, tamo junto. Até a próxima, valeu.